Boa noite. Hoje vamos fazer uma demonstração de como comprimir ficheiros PDF de modo a ficarem mais pequenos. Tenho aqui o ficheiro de demonstração que vamos usar e temos aqui este site que é o smallpdf.com. Vamos escolher arquivo. Vamos ao C, que é onde eu tenho. Tenho aqui uma pasta de demonstração. Eu seleciono o arquivo de demonstração. Eu tenho aqui compressão básica, até menos 40%. Compressão forte é só para quem tem isto pago, mas menos 40% já é aceitável. E vamos escolher esta opção. E depois baixar. Guardar o ficheiro. E vimos, nós já temos recebidos e temos cá o ficheiro com menos espaço. Exatamente igual, mas ocupar menos espaço. Passou de 1,45 megas para 1,01 megas.